A receita de hoje é canjiquinha com bacon e calabresa. Gente, olha que sensacional essa receita. Deliciosa. Então, eu vou ensinar para vocês como fazer a melhor canjiquinha de todas. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, comente, compartilhe, deixe o seu like, ative o sininho para você receber o nosso conteúdo em primeira mão e bora lá aprender a fazer essa delícia. Vamos começar com um fiozinho de azeite ou óleo. Aqui eu coloquei 150 gramas de bacon bem picadinhos e uma calabresa inteira. Adicionei uma cebola bem picadinha e 3 dentes de alho bem picadinho. Lembrando que todo tempero que eu for colocar aqui pode ser mudado por você, tá? Se você tá acostumado a usar outro tipo de tempero, não gosta de cebola ou de alho, fica à vontade para você retirar estes ingredientes e adicionar o que você já tem o hábito de usar, tá bom? Mexi um pouquinho porque eu preciso que esta carne aqui, este bacon, essa calabresa fique douradinho. Pronto, calabresa e bacon dourados. Adicionei um pouquinho de cheiro verde e de cebolinha. E adicionei 2 xícaras de canjiquinha. A xícara que eu estou utilizando aqui é de 240 ml. Eu não sei se na sua cidade também se diz canjiquinha ou se diz quirelinha. Aqui tanto faz se é quirelinha ou se é canjiquinha. É tudo delicioso. Adicionei 1,5 litro de água fervente. Se você achar que você precisa colocar um pouco mais, você coloca. Se você achar que precisa colocar um pouco menos, eu utilizei 1,5 litro. E agora eu vou temperar. Adicionei colorau, só para dar uma corzinha, você pode colocar páprica picante, vai de sua preferência. Coloquei um pouquinho de cominho e uma pitadinha de sal. Não coloquei muito sal, porque a calabresa e o bacon já são salgados. Então, não tem necessidade de colocar tanto sal assim, mas vai a gosto, gente. Vai colocando aí, dando seu toque no tempero, tá bom? Adicionei também um pouquinho de pimenta, pimenta do reino. Agora eu vou fechar essa panela e o tempo de cozimento é 20 minutos após pegar a pressão, tá bom? Se caso você não tiver panela de pressão, você pode fazer na sua panela convencional mesmo, não tem importância. Fica uns 10 minutinhos para mais para poder ficar pronto, mas vai dar super certo também. Prontinho, 20 minutos já se passaram, a pressão já saiu e olha só. Opa, subiu um pouquinho de vapor aqui, mas já vai melhorar a imagem, tá, gente? Olha só como ficou. Se você quiser acrescentar um pouquinho mais de água, fique à vontade, porque não vai alterar o sabor, tá? Pra mim tá perfeito do jeito que tá. Agora eu vou colocar em um outro recipiente pra vocês verem bem de pertinho como ficou. E olha aqui, gente, essa delícia. Olha que lindo que ficou, olha de pertinho que lindo que é. E será que dá pra melhorar? Claro que dá pra melhorar, olha só. Vou colocar cebolinha e salsinha sobre esta canjiquinha, sobre esta quirelinha, para ficar ainda mais charmosa, ainda mais deliciosa. Eu espero muitíssimo que você tenha gostado dessa receita. Eu fiz com muito amor, com muito carinho para vocês aprenderem a fazer. Eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado. Gente, deixe o seu like, compartilhe se você puder me ajudar, compartilhe também essa receita. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, me dá essa força. Eu agradeço de todo o meu coração por você ter ficado comigo até aqui. Que Deus os abençoe e um forte abraço.